teleco, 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 é a batida do maneco, xingando o tamborim. Teco, teleco, teleco, teco, tá na pista do sucesso, tá pensando. Are they recording? Is my new camera? You're the first footage on my new camera, and I don't know how it's going to come out. Where are you going? Where am I going? I'm going to Brazil on Sunday. How long has it been since you've been? 4 years. Over 4 years. Over 4 years. Mm-hmm. You must be very excited. Of course I am, yes. Acho que a gente tem que fazer um bom treinamento para que a gente possa enfrentar a Inglaterra, que a gente já não ganha há algum tempo, para que a gente possa começar com o pé direito e dar sequência no restante desse período, que vai ser muito importante para caminhar para a seleção brasileira. Seu sentimento por jogar no Maracanã, Thiago? Cara, de muita alegria, eu estou muito ansioso para reencontrar, já que é mais especial reinaugurar o estádio com o Maracanã, um jogo como esse da Inglaterra. O Maracanã, sem dúvida, não só pela reforma, mas pela história que tem esse estádio, todo jogador sonha jogar no Maracanã, né? Todo jogador quer fazer deixar uma marca ali, deixar uma história ali, né? E eu também não sou diferente, né? Just fans, I love you always, forever. Thank you so much. A torcida precisa estar do nosso lado e ganhando esses jogos. Vamos sentir um pouco mais de confiança no nosso trabalho. Obrigado.
O nosso patriotismo, essa camisinha amarela, que é o nosso banco, né? Faz um gol
a 842 minutos. E se chegar aos 7 minutos do segundo tempo contra o Japão, você iguala o pior jejum da sua carreira toda. O que isso significa para você, um jejum tão grande, para um jogador tão bom? Nada. Significa nada. Acho que não é isso que vai mudar nada. Acho que independente de você fazer gol ou não, eu estou ajudando a seleção de outra forma. É claro que eu quero fazer gol todo dia, quero fazer gol toda hora. E se não vem, paciência. Vamos trabalhar para que no melhor momento os gols possam sair. O Neymar hoje ele parece ser um pouco mais falante do que o normal. E é bom, porque acho que a gente tem que falar e tem que comentar. É raro no Neymar, foi bom. O Japão vai fazer um jogo difícil pro Brasil. É esse o cenário. Porque o Brasil tem um time que não está estruturado e vai enfrentar um adversário em evolução. Nosso litoral tão bonito, tão rico, tão abrangente. Temos ondas aqui em Brasília que não tem mar. E tudo dê certo para que a FIFA esteja certa da escolha, né? Que ano que vem as coisas sejam melhores ainda. I'm not a huge amount of people watching, so I'm not going to watch it at Mike's. We'll talk about the game there. In a government yard in France. Goal, porra! 1-0 already. Hey, já foi gol! Massa! Beleza! A resposta de Neymar, né? Fucking brilliant! Just fucking brilliant. That'll shut everybody up. Golazo mesmo. Porra, what a start. Fucking brilliant. What a strike. Brilliant. That's the boy. Can't really complain about that, can you, mate? This is Leo's surf paradise. E aí? 3-0. Vamos lá, Brasil! O que você achou? E aí, o México? O que você achou do Brasil ontem? O Brasil, o time jogou pela sua excelência, com a grande participação de Neymar e Fred. E agora vamos pra frente, agora vai pegar o Chicharito. O nome do cara? Chicharito? O Brasil tá fazendo uma preparação razoável, vai crescer e com esse time jovem é capaz de chegar junto. Tá bom? E às vezes que ele ganhou os pontos, sempre às vezes que ele saiu desacreditado. Nunca ele ganhou a Copa do Mundo que ele saiu acreditado. A Copa do Mundo só é um sucesso se o Brasil ganhar. Naturalmente, o Brasil não vem. A Copa do Mundo tem. O Brasil tem que ganhar para ser um sucesso. E não, se o Brasil ganhar, não vai ser um sucesso de jeito nenhum. Não, para você. Sim. Não é para o resto do mundo. Não. Porque o povo brasileiro quer a vitória, quer o Brasil ganhando. Tudo vai ser um sucesso. Sucesso de quê? Eu acho que é importantíssimo que o Brasil ganhe, porque senão. Com certeza. Sem graça, sem graça. Se a Copa do Mundo aqui, a terra do futebol, só tem uns craques, bababá, e o Brasil não ganha. E aí, como é que fica? Imagina a Alemanha, festejando Copa do Mundo no Brasil. Subindo com a campeã do mundo, a Alemanha. É foda. Pior ainda, a Argentina. Aí eu acho que o Cristiano Redentor desce. Verdade, tá bem perdido. Thank you.
isso? É macaco, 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 macaco. O que eu notei, principalmente aqui, além do aspecto tático, melhores posicionamentos, e que a equipe está mais tranquila. Já sabe que pode jogar de igual para igual com todos os adversários. Atletas apoiam o protesto, porque no Brasil se manifestam pelas redes sociais. Ou não estão entendendo o que está se passando, mas também não estão entendendo pela mente, mas eles estão querendo minimizar alguma coisa que pode, como disse o PVC, se voltar de uma maneira imprevisível contra eles mesmos e contra a própria Copa do Mundo. O Brasil tem tudo para cada vez mais crescer e ser um país melhor. E a respeito da manifestação, acho que, lógico, né, também sou a favor. Até porque quando tem manifestações é porque sabemos que o Brasil pode melhorar muito mais. A Paella é uma pessoa mais gentil, mais diplomática. Se o Brasil jogar contra a Espanha vai ser um bom jogo, né? Vai ser um bom jogo. Eu acho que não tem problema, não. É. E para a Copa do Mundo, você acha que o Brasil realmente pode ganhar? Pode ser que se eles tiver bom entrosamento junto, o grupo ficar tempo, pode ser. The English Lounge. The English Boys Lounge. Yeah? Yeah, I lost the last few, so I think it's their turn this time. Yeah. How do you play? No slip ups this time. You think Philippe is on the right path? Well, we'll see today. This is a big test. Yeah, exactly. Go! Oh. Yeah! Neymar! Good! Woohoo! A great start again. Fucking hell. Lovely move. Yeah. Maybe no, just this one with his head just set a complete replica, you know. Fantastic. Oh! Go! Yes! Neymar! I was just thinking, people they haven't seen a real dribble yet, and that was just sensational. Brilliant sound. Definitely overrated. He's got off the hook again, you know, pretty well. Thank God for that anyway. Yeah, man of the match. Well, there you are, that's what he was owing, isn't he? Yep, that's right, yeah. He's doing it now. Todo mundo feliz, né? Exatamente! Guiando em toda a cidade. Oh! Rastafari, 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 curtindo o reggae na praça. Rastafari, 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 tributo ao Bob Marley da Jamaica. Rastafari, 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 curtindo o reggae na praça. Rastafari, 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 tributo ao Bob Marley da Jamaica. Sai Brasil, Rasta Man Believe, Reggae, amor e amor no coração. Nobody can.
Oh, he's in the right spot, so Philip Elm was right then, wasn't he? No, it's 14! Quatro dois, né? Oh, God. 4-2, that's a great result for me as well. Yeah, I've won about 150, nearly 200 quid. So you're not convinced by that performance? Or any of their performances, basically? Why not? No, we'll know that. But they're not putting any moves together. It's just like, two of the guys were dubious. When they were ahead, they should, you know, hold on to it and start playing. They stopped playing, they got a run around basically. I agree, but 4-2 is still a pretty decent result. It looks like it, but I don't think it tells a story. No, maybe not. I want to see them play properly. Oh. They'll have the chance to get Spain anyway, that's that. Well, and they have a chance to get Uruguay. Assuming they beat Uruguay, yeah, there's no guarantee. Lots of goals, range goals. What if they beat Spain 4-2? Playing shit, will you be convinced then? They need to improve. Yeah. Yeah, definitely. Well, they've got a year to improve, haven't they? Success que o Brasil vai ganhar esses jogos hoje agora. Que medo. Um pouco frustrante até que o jogo termine. So you're not very convinced about Brazil winning this game tonight, today, are you? You think Uruguay got a decent chance, don't you? Que vale uma vaga para a grande final do próximo domingo no Maracanã. Cheio de poeira. Pelo pênalti que ele está marcando, que ele está dando cartão amarelo contra o time do Grêmio. Fez pênalti, claro. Tinta direito da bola. Mas a viola chorou, amor. A porrada segura, parando ali. Eu disse: vem, vem, vem.
que a versatilidade do brasileiro, o melhor futebol do mundo é aqui, ó. Jogo de cintura. O brasileiro tem muito jogo de cintura, então respeita o Brasil e o país vai melhorar com o futebol. 3-0 na Espanha. Espanha, que passa Espanha? Onde está Espanha? Brasil, porra!